Diretor Elia Júnior. Olá, amigos e amigas. No vídeo de hoje, vamos acompanhar mais um dia de trabalho da nossa querida Rádio Patrulha, onde apenas dois policiais fazem a segurança da população e atendem todos os tipos de ocorrências. Eu estive embarcado numa equipe do 01 e vamos saber hoje como funciona o apoio da Polícia Militar a um oficial de justiça em uma comunidade. Um tempo atrás teve um incêndio aqui nesse morro. Meu, é o 01 que chega. A gente chegou, o pelotão, a gente conseguiu uns lençóis, a gente começou a descer as vítimas, né? Com lençol? Com lençol. Até o bombeiro chegar, nossa. Aí quando o bombeiro chegou, as vítimas já estavam aqui embaixo. Charles 412, Eco 7, rua George Bernanos, 8, apoio oficial de justiça via pública, busca e apreensão de veículo, lugar é comunidade, canal é o 10485, 1118. Felipe. 662. Confere, bom prosseguimento das equipes. Acho que, bom, o CGP falou que vai, né? Uhum. Bom, por gentileza, verifique o CGP 4. Por onde? Mas pode postar no apoio da equipe. Isso daí é próximo da Samuel Arte, né? Isso é aquela que a gente foi até lá. Sim, isso é por onde? Viu? Rasgou a camisa, viu? Eu tava com cinto no carro, rasgou. Tá? Você que. Eu vou chamar ele, o localizador do banco tá chegando. Tá? Tá? Se quiser os dados, ele tá marcando cinto. Tá? Sim, sim. Você que sabe. É busca apreensão. É, tem que correr. Daí o rapaz vai levar lá pro depósito. Ah, tá. É o cubo aqui, prata lá. Você já chegou a. Não, não cheguei a abordar, não. Ah, pode ir. Pode ir? Então, pode ser, sim. Pode ir? Tá. Ah, sim, tá bom de conversar.
facilitar, o que eu tenho que fazer? Eu vou levar para o parque. Então, segunda-feira, a senhora liga para o escritório, tem aqui no rodapé, aqui, ó, o advogado, ele é outro advogado, deve ser ele fazer um acordo com ele. Então, eu vou para a próxima. Sim, onde tá? Que é? Daí, a senhora ligando para ele, ele vai em passo. Tá bom. Muita novidade? Tá, tá mais ou menos, né? Quando vê farta, já a luz. Se vem assim, na rua, na rua. Vou pesquisar na sua viatura. Eu vou ver se obrigado. Eu. Até logo. É isso aí, gente. Isso aí, né? Opa, amor. Amém. Obrigado. Toma mais. Toma, brother. Na paz. Irmão, tá com Deus. Toma, chefe. Bom, pelo local foi dado apoio ao oficial de justiça, QSL, com apoio aí do GP4 e o comando de força, aplicar esse apoio. Oficial de justiça, Copom, anote o meu book aí do mesmo, é o 54. Bom, o senhor precisa de mais alguma informação? É, meu, é na verdade. Bom, aproveitando, o senhor já abre um talão para mim de Zulu 99. Yervante, que está de 1.700, quer ser ele? Quer ser ele, o talão 11.459, 11.459, 12.14. Alguma coisa aí? Nada. Meu amigo me
Pode colocar em cima da sua bolsa, no chão não. Ah, meu celular tá aqui na cintura. Põe a mão na cabeça, abre as pernas aí. Eu 21. Menor de idade? Não. Menor de idade aqui, ó? Não. Nada. Não. Tá com documento? Não, tchau, eu sei de cor. Você tá com documento? Tô. Pega pra mim. Derraba essa cadeira, então. E assim, pudemos conhecer um pouco mais do trabalho da nossa querida Polícia Militar. E se você ainda não me segue no grupo do Telegram, siga lá, Diretor Elias Júnior. Estou postando diariamente vídeos que não posto nos meus canais. Making off, situações engraçadas, vídeos curtos e tudo mais. Um grande abraço, não esqueça do Telegram, fiquem com Deus. Diretor Elias Júnior.